Saúl, gato, saúl. Pichichi. É, eu acho isso. Isto, saúl, saúl. Saúl, gato, burro. Saúl. É burro, dona, nem disse. Não, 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 não. Isto não é isso, não, não. Ah, ah, gracho. Isso é baixo. Olha o... Arnoldo! Olha lá isto, mano! Olha lá isso, Jorge, olha lá! Olha lá isso! É Jorge, isto também! É mesmo nada, pessoal! É isto, aliás, peço para a gente! Não,